Olá, campeões! Estão reconhecendo? Estamos na pista de Itaruã, na Curva do Laço, uma das mais tradicionais do nosso automobilismo brasileiro. Pois aqui nessa pista, meus campeões, no próximo dia 24 de setembro, vai acontecer o Itaruã Electric Day, o primeiro track day de carros elétricos do Brasil. Entre as várias marcas, olha só, BYD, a marca que é a sensação do momento no mundo dos carros elétricos e que no Brasil já está presente com dois modelos. Vai ter também test drive. É, o cliente vai poder andar na pista com o carro elétrico, testar as várias marcas do grupo YES. Venha conhecer, né? O convite, né, Brosco? Acelerar o carro elétrico na pista e entender esses novos conceitos. Parabéns. Na nossa tradicional pista de Itaruã. É verdade. Que hora de Itaruã? 12 horas, Stock Car, tudo começou por aqui, né? Exatamente. A gente já teve a felicidade de conhecer o Itaruã desde a sua inauguração. E o Itaruã Electric Day vai ser o primeiro track day de carros elétricos do Brasil com chancela da CBA. Que maravilha, fantástico. Portanto, meus campeões, não perco, 24 de setembro agora, Itaruã Electric Day. O agito vai ser total. Olá, campeões! Querem saber de novidades, de inovações, de algo diferente de tudo? Pois saibam que no próximo fim de semana vai ter o primeiro track day de carros elétricos do Brasil no Autódromo de Itaruã, o Itaruã Electric Day. E olha só onde é que a gente está aqui, ó, na sede da Federação Gaúcha de Automobilismo, aqui ao meu lado o presidente Arlindo, porque a gente veio, na verdade, oficializar o evento e chancelar o evento junto com a Federação Gaúcha de Automobilismo e, logicamente, com a CBA. Presidente, entrego aqui, né, o regulamento todo do Track Day de carros elétricos do Brasil, o primeiro, que vai ficar na história, sem dúvida nenhuma. E parabéns também por fazer parte dessa história aí, presidente. Com certeza, Brasolim, uma satisfação muito grande para nós estarmos hoje presidente da Federação Gaúcha de Automobilismo e recebendo um evento de tamanha importância, não só para o Rio Grande do Sul, para o Brasil inteiro, porque é o primeiro evento de circuito que nós estamos fazendo com carros elétricos. Então, sem dúvida nenhuma, vai ser um marco nacional, segundo as informações que nos foram passadas, que é o primeiro da América Latina. Então, para nós é um motivo de satisfação e temos certeza que vai ser o primeiro de um grande evento. Presidente, nós queríamos convidá-lo a você também participar e fazer parte oficialmente do Track Day e acelerar na pista. Com certeza nós estaremos lá, é uma satisfação muito grande poder experimentar essa nova tecnologia. Vamos fazer o possível para não fazer feio, para fazer bonito, mas enfim, vai ser uma satisfação muito grande como presidente da federação poder pilotar, poder dirigir um veículo com uma tecnologia aí, nova, com uma tecnologia que sem dúvida nenhuma tem assim, um espaço muito grande para o crescimento dessa tecnologia aqui no Brasil. Então fique o convite, meus campeões, 24 de setembro, próximo fim de semana, Itaruã Electric Day, o primeiro track day de carros elétricos do Brasil. Presidente, vou esperar para ver o tempo que você vai fazer lá na pista, ok? Ok, vamos procurar não fazer muito feio, mas assim, eu gostaria de agradecer principalmente a iniciativa de você, do Paulinho, de todo mundo que está envolvido, do Autódromo de Itaruã, que está envolvido nesse evento, que é um grande passo que nós estamos dando. Então, se a federação está de parabéns, mas mais de parabéns está você, como um incentivador do esporte do automobilismo, Paulinho, todas as pessoas envolvidas, o Autódromo de Itaruã, somos nós todos que estamos de parabéns, e isso é para o bem do crescimento do automobilismo gaúcho.